que dá para fazer com três bambus unidos? Muita coisa! O tripé de bambu é um instrumento acrobático, artesanal, versátil. Ele pode ser manipulado, carregado, abre, fecha, se espalha e ocupa o espaço. Ao longo dos anos, nós no Bambu pesquisamos diversas maneiras de interagir com ele. E com o desejo de compartilhar essa riqueza, essa delícia de viver, sistematizamos possibilidades no Manual de Tripé. Nosso e-book tutorial dá um passo a passo para se iniciar nessa brincadeira, com propostas de conhecimento sensível, aquecimento, repertório de movimentos, improvisação e preparação física. Os coletivos Circo Oscaco, Tierra Colorá, Danzaire e Bambuzeadas passaram pela experiência de estudo e prática em uma mentoria online. A residência Nós no Bambu 2022, Latinoamérica, Brasil. O resultado? Todo mundo apaixonado pelo tripé e querendo aprender mais. E você? Quer entrar na brincadeira também? Acesse o link e descubra como! Thank you.